No vídeo de hoje eu vou te ensinar a fazer uma decoração com o tema Fidget Toys, gastando menos de 50 reais. Vamos conferir? E, gente, no final eu vou dar algumas dicas importantes pra vocês, tá? De como prender o painel, tudo certinho. E vou falar pra vocês detalhadamente cada coisa que eu comprei e quanto foi cada uma delas pra gente somar aí tudo certinho, tá bom? Bom, gente, agora a gente vai fazer o painel. E o que que eu fiz? Peguei um papel 40 quilos, passei o lápis assim no olho mesmo, tá? Tentei fazer em uma forma redonda, mais ou menos no tamanho que eu queria. E a minha ficou 76 centímetros de altura e 33 centímetros de largura. Mas aí você faz o tamanho que você quiser. Isso aqui é só pra dar uma base, tá? Peguei EVA, ó. Azul claro, verde, amarelo, lilás e vermelho. O que que eu vou fazer? Eu recortei tiras, eu medi aqui o tamanho, como eu falei pra vocês, e dividi na quantidade de tiras que eu queria. Então, ficou 12,6 centímetros aqui o tamanho da minha altura, né? De cada tira minha. E eu vou colocando aqui com uma fita dupla face, tá? Essa fita aqui. Vou colocando aqui. O lilás, a gente vai recortar aqui do lado, porque vai sobrar. Mas os outros, eu precisei até emendar, ó. O azul eu vou colocar aqui, eu precisei recortar mais um pedaço. Tentei juntar aqui com durex, mas não funcionou. Mas eu vou colocar com a dupla face, ó, tá vendo? E vou colocando cada tira alternando aqui. Aí vou colocar o amarelo até que eu consegui juntar, ó, tá vendo? Com durex. E vou colocando, fazendo ele todo e depois a gente vai fazer as laterais, tá bom? Bom, gente, o painel ele ficou assim, ó. Essas partes estão emendadas, não vão aparecer porque a gente vai colocar balões aqui, tá? Ele ficou assim. E o que que eu fiz? Eu recortei tiras de 5 centímetros aqui de altura. Eu vou pegar a cola quente, vou colocar aqui e a gente vai fazer assim, ó. Nele todo, tá? Aí, cada cor, quando chegar na cor, você coloca aqui a cor determinada, tá? Chegou no verde, coloca o verde e a gente vai emendando e colocando nele todo. Gente, ele ficou assim, ó. Aqui essa parte ficou um pouco mole, porque o EVA ele é um pouco molinho, né? Então, se você quiser mais durinho, você pode estar encapando com papelão, alguma outra coisa assim. Mas como eu vou colocar os balões aqui dentro, então vai dar pra esticar eles aqui certinho, tá? Agora eu peguei balões, ó, das cores lilás, vermelho, azul claro, verde e amarelo. Comprei de numerações pequenas, ó, esses 6,5 que eu já tinha, ó, 6,5, 6,5. Pra gente tá enchendo e tá colocando aqui. Se você quiser fazer uma divisão aqui, tipo pegar um EVA ou alguma outra coisa e fazer na divisão aqui, você pode fazer também. Eu não vou fazer porque o EVA ele é caro. Então a gente ia estar gastando mais EVA se a gente fizesse mais uma fileira aqui. Eu vou só estar colocando os balões e eu vou colocar com... Ih, peguei fita crepe, mas eu vou usar essa daqui, ó. Fita dupla face. Eu vou colocar um pinguinho, um pouquinho e vou colocando os balões, tá? Bom, gente, agora a gente vai fazer o bolo fake. Eu peguei esse suporte de isopor, essa base de isopor que eu já tinha. Essa daqui, ó, é 20 por 10.
O que que eu fiz? Comprei essas bolinhas aqui, ó. Eu não achei ela meia lua. É meia lua que se fala? Meia bola. Meia bola. Não, nada a ver, irmão. Eu não achei, então eu tive que recortá-la. Custou, acho que foi 30, 35 centavos. Ah, se fosse meia bola, é 15 centavos. Deveria ser 15 centavos. Aí eu recortei assim, tá, várias. O que que eu fiz? Como eu vou querer pintar 5 vezes, eu só achei 4 cores que eu queria. Ó, azul, lilás, amarelo e verde. Mas eu acho que eu vou repetir a lilás. Então eu vou pintar 5 tiras. O que que eu fiz? Eu medi o tamanho daqui e fui colocando. Eu fiz uma marcação, acho que não dá pra vocês verem. Eu fui marcando com lápis e vou pintando com pincel, assim, uma cor, outra cor, uma cor, outra cor. E aqui em cima eu fiz a mesma coisa, ó. Eu já até coloquei aqui a fita crepe, porque eu vou pintar primeiro, eu tiro a fita crepe e pinto pra não borrar muito, tá bom? E depois eu vou colocar as bolinhas aqui, ó, igual eu fiz no painel. Vou colocando assim e vou pintando por cima, tá bom? Gente, eu não tô colando não, tá? Eu tô colocando aqui em cima, ele tá solto mesmo, tá? Ó, tô colocando assim. E agora eu vou pintar com a mesma cor que tá embaixo, tá bom? Gente, o que que eu tô fazendo? Deixar eles soltos, não tava dando certo. Eu cortei, ó, meio palito de dente. Tô enfiando aqui nele e tô fincando aqui, ó. Tá? Aí eu vou conseguir pintar tranquilamente. Acharam desse vídeo? E agora nós vamos para as dicas importantes, tá? Primeiro eu deixo falar para vocês os valores. Eu gastei com cada uma daquelas tintas R$3,99 com as bolinhas. Eu gastei no total de R$4,20. Papel 40 quilos, R$0,99. A dupla face eu não vou colocar aqui porque eu quase não usei ela um pouco só, mas ela eu comprei para outras coisas. Mas eu não vou colocar aqui o valor, que geralmente é uma coisa que a gente tem em casa. Durex, dupla face, da crepe, enfim, tá? É, mas o que? A forminha lilás e a forminha amarela, o total de R$2,50. Balão verde, R$4,20. Balão vermelho, R$3,99. Os outros balões eu já tinha um pouquinho aqui em casa, então usei o restinho aqui que eu já tinha, tá? Pra imprimir a arte, que foi essa daqui, ó, foi R$7. EVA, lilás, azul, verde, amarelo e vermelho foi um total de R$8,98. No total, a nossa festa ficou R$47,82. Agora vamos para as dicas importantes. Kelly, como é que você colocou isso aqui na mesa? Eu fiquei lá quebrando a cabeça não, pensei um pouco, porque antes eu não tinha pensado como eu ia fazer isso aqui. E o que que eu fiz? Peguei uma das tintas que eu usei, ó, coloquei dupla face, ó, ela tá colada aqui, ó, com a dupla face, tá vendo? E ela fica em pezinha na mesa. Tinha hora que ela ficava voltando, aí eu ajustei ela e ela ficou certinho, tá? Então foi assim. Agora sobre o painel.
Eu usei fita crepe para prender o painel, sendo que eu não garanto vocês que vai durar muito tempo, porque o painel ele é um pouquinho pesado devido ao EVA, os balões. Então, recomendo você a colocar a fita crepe na parede, passar cola quente em cima dela e ir colando o painel. Ou usar alguma fita mais grossa, um durex, daquele durex mais grosso, tá? Pra tá segurando ele, porque ele é um pouquinho pesado. A crepe sozinha, ela não vai segurar por muito tempo, tá bom? Bom, pessoal, é isso. Espero muito, muito que vocês tenham gostado, tá bom? Qualquer outra dúvida que vocês tiverem, é só deixar aqui embaixo nos comentários. E eu quero que vocês me sugiram qual o próximo tema de festa que vocês querem ver, até qual o valor de decoração aí que vocês querem que eu gaste, tá bom? Então é isso. Fiquem com Deus e até. Beijos!